pase Moutinho, metió el centro, arriba está Cristiano. ¡Gol! Ya Moutinho, it's a terrific ball in, it's a fantastic goal. Moutinho metió el centro, arriba está Cristiano. Ganhou o lance, lá vem cruzamento, a bola vai passando, Ronaldo! Que hoje deram tudo que tinham. Se a bola não entrou, o problema foi da bola, não foi realmente dos jogadores, porque eles chutaram o gol. Senão eu não faria nada, não diria nada, mas seria muito hipócrita de saber que nós hoje fizemos um jogo maravilhoso. Como sabem, a Alemanha é talvez a maior seleção hoje do mundo. Vocês sabem disso. E foi aquele golzinho que... E nós batemos duas vezes na trave. A trave é que defendeu, não foi o guarda-redes. E é por isso que esta música é a minha homenagem a Portugal e à seleção portuguesa. Boa noite, Portugal! Boa noite, Canadá!